aranhas assassinas. Lá, eu sou o canal de filmes e tenho um canal que só grava filmes. Eu vou batalhar. O que é isso? Peraí, deixa eu ligar meu celular aqui. Beleza, matei. Coelho. Agora eu tenho que sair daqui. Deve ser por ali. Escorpião. Droga, eu tô em uma ilha. Ah, mas que droga.
socorro, socorro. Ela tá vindo atrás de mim, né? As pés já deu, as pés. Ai, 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 Jun, meteoro, né? Mas tudo bem, eu vou pra casa.